na playa o es mi culo de oro. Viva na mi puerta, mi po, viva el rubite. Dale a tastimamiento, mi tambe tastimele. Dale a tastimamiento, mi tambe tastimele. Y coasina, mi pora si dalia. Udalia mira romba, con dalia que mi ma. Dale a tastimami, mami, tambe tastimele. Dale a tastimami, mami, tambe tastimele. Sata que casina, dalia mira na mi culpa. Dalia mira loma, dalia que mira mi ma. Dalia tastimami, en mi tambe tastimele. Dalia tastimami, en mi tambe tastimele. Y coasina, mi pora si dalia. Udalia mira romba, con dalia que mi ma. Televidente, ¿cuándo va? No está en un programa de gerencia y a ver a toca turno para nos conversar un rato con el señor Marcelo Urbina. Marcelo Urbina está un 10 personas de natación también que trabajó en la SDK. Nos está conversando con él. Marcelo, buon tardi, anto mi te quere cu ti hopi ene conosebu Marcelo, pero ti etiki ene nan no conosebu nan ke sata kenta Marcelo Urbina. Bom, Marcelo Urbina. Tamo su di otro manda na lo que nan llama Arua Sadori. Ora nan cas ultimo de carriera casa sa. Está Ribacero, no se llama Enan Ribacero. Va viva una edad bastante respetada. Yo no me he entrado en Brock, como no me se lo va a ir. Último tiempo, va a comenzar a mover una natación, pero por de mucha, me está por la lana de. Lo que se llama motete, tanto baño hombre, en la misa de la lana. Poco a poco, no comenzamos a bailar riff. Pero riff, no riff se llama bate tempo ainda, sino barche bate. Tanto de la estación de un piso de lugar con una cosa que se llama buraco. Ando para Bau de Gé, na Forna e Calque, logo eu vou aqui da Plaza Pula, na Forna e Calque, nós estamos bailando, pisca, passa dia, inter dia. Até depois, com outra, Waterlady, na outra, pipa que está bailando na mão. Ando nós estamos pisca na pipa. Non è che cai in acqua una pipa, però già come si sa per la lana sale. Così che non vai zambar non comincia come scuola marion. Tiene zambar è stata di un'apa isla, di un nablo. È stata di un santo durante il Antonio me se lo tiene santo y limpio. Poco a poco así, ¿no? Va a comenzar a ver el batión, se siente a huac, comenzando a señalar a andar. Antonio, un ejemplo de esa va. Antonio, el tiempo no está trabajando de. El batmeister que estaba el señor Henneke. Henneke, seca Henneke, va a comenzar a señalar. De una vez, mirando, este puntrame de vez en cuando, ¿qué me se hace? Yo dije, tal la cosa. Justo, calor. Ando poco a poco así, según hay en el baile, más bien lifeguard. Hay tiempo y repito, es tul alto, ¿no? Y en la torre. O puro cinto va que va que va a bau. Entonces fue, den aeran, sin
50, 7, 58, 59, quando ho cominciato a trovare hotel Kosovo, allora è che hanno crash. Provengo, nella gente ha detto, è tempo lì, allora hanno comandato a hotel Kosovo. Andò a hotel Kosovo, e trovo un po' di batmissi, non trovo da te, e bacchi da ora, un bacchi musso, ma sua gente viene des... come si passa un giorno. Andiamo a bai, per rubo un po' di tempo, però una rubo sì, una pove, da un bicho ma sala, andiamo, voglio se ho più gasso, e tra le bici. Però Marcella là andava a rubo strat, né, da serie altro banda. Chi andava da tata e mamma di Marcella? Mi tata da Arturo Urbina. Nasceu a mim vou visitar o Corso ao topo do Venezuela. Então minha mama estava da a Rosabella. Então pelo seu mês estando da Ventura. Pelo de não estava ali para mim meio alemão nem de tempo de e vestia in sua compagnia. Marcelo, ti ha mai Roman? Non so, per 5 Roman. Non so chi è da 5 Roman. Non so, 6 Roman. Un paese. Non so, per 5 Roman. 2 Amber. 4 Mue. Un Mue paese. Però da Marcelo da maggiore di non? Sì, a me da maggiore. Allora che mi trovai, mi trovai in 82. Qual escola Marcelo visitava em outro bando de tempo? Eu comecei muito a visitar o que eu agora aqui. Aí eu fui colégio, né? Para Cluiter. Eu fui para o colégio. Fui para o colégio, agora eu trago nível colégio. Na parte de um chinago para arriba. Para todos os colégios. Para o bom. La seca, Power Brothers, è un po' di body, Power Panay, il tempo è, e vai, New College. Ando qua. La sua di Thomas College, non era Thomas College, Zelda Class, ma era molto male, molto, ma vai, Johan Morris School. De jongen was gewoon nog pas de zesde klas, maar bij de zevende klas naar Hendrik School. Zevende klas. Oda was er bij acht, het hem moet dat ik weet, pak de school naar het douanekantoor. Meneer was er pak de school naar het douanekantoor. We zaten die, ah, zo leed, meneer pak de school, pak de noem, tjoe maar. Dan zei ik, dat is een, dus we hebben gekomen, zei bij de wegen die. Um curso aqui no né? Tempo, né? É uma escola, né? Mas lá vai. Pero, é curso que eu comecei a poner, vou começar tudo com a minha cama, mas eu vivo com a taça, mas vai. Mas eu quero dor. Mas eu não sei o que está. Però Marcelo da Bisa botava molto mala mucho. Da chi coi mala mucho de tempo estava? Il tempo è non nasce net di un malai. Mi stavo da iniziare la classe. Ora mi arrivo a scuola se ne che il tempo della scuola di frate. Ora mi arrivo a scuola se ne frate, ah, da quando mi ordinare. Mi dico, che non dico che sì, Urbino ma c'è il buono, Urbino ma c'è il buono. Oh, Venezuela. Oh, dopo, cada vez che ho cominciato a fare cose, vedo, il mondo, vedo il mondo,
Então, na Rússia, nasceu o caminho da Rússia. Você tinha um menino escolho, eu estava a pintar. Então, segundo eu já mirei, né, mas com essa gosta, com o pintamento de a Madonna, né, ele curva, quase. Vamos a pintar. Um dia eu pinto, um dia tipo de coisa aí. Não digo, não por. Vai seca outro. Vai seca outro. Mas é aí que tem que next. Acabou não tem que ler. Aí, a gente não achei, eu digo, hahaha. Vou eu ter que ler. Eu vou back in class. Lá de com meus cadores. Cadores psiquiatras. E com ele nem de uma classe. A ver, tomando ele com ele. E com ele nem de uma classe. Não. Minha mãe passa assim, a minha sogra, ele vai lecionar o tempo. Só que posso ir em um mandê. Não digo, ué. Rale pouco brief, ué. Pero não vai. Eu vou escolher o mais seguinte. Vou passar mais segundos. Então, o tempo aí. Vou estar lá. Vira roupa, contento, ora se não, vou ter. Vou estar com ele no lado de Dach. Então, nunca mais. Pensa de um persa com gente de Westrecht. A ver, não estava contente com ele. Mas depois de aí, com o Marcelo acaba a escola. Saiu da quarta classe na... O que que segue depois? Como a segue hoje? Vou seguir. Eu já tinha um bom amigo que estava na escola. Então, vim com ele começar a seguir certo estúdio. Né? Como vai... Ambas escolas têm aí. Uma vizinha, Lekstrom, o som mais trabalho de endereçamento de type machine, com caça. É uma machine de tempo e nada, começou a vir de corrente. Vamos começar a bailar de Zapstrom. Mas depois, um ano, me disse, então, ele me vai, é de dois, chamamos de vez, quanto tinha cortado. Quem é do nesse aí? Esse aí, com muita seca, mulher, até como é o homem, Mammers, de Isla, com o doctor, qual é o seu nome? Eduardo de Marino. Não sei quem é nessa tá em Lécia. Quanto ainda você está tendo em grupo aí? Quem é em Lécia? Vinte e pico, 22, 23. Pelo que era, subiu mais. Né? Marcelo, acorda quem também está junto com o Marcelo, né? É. Bom, onde você está também no hotel? Aham. Munique. Monique Maria. Monique Maria. Anto com Ramiro Arts. Então, Monique também passa de curso aí? Ela passa de curso, sim. Anto. Eu vi. Não digo bem. Moçando Afroeiso. Afroeiso aqui. Quem que canta Afroeiso? Não, é nosso tour. Tour e o Corsal Afroeiso. Temos uma câmera lá. Os filhos não sabem que estão muito cuidados. Não, por. É. Pero não tenho passo lá que... Tour é o Corsal, estava do holandês. Ou não chega a Holanda, não está em trabalho. Então, o Corsal é...
está un año está bien. Ana, cuando tienen más suambat, cuando usan gente allí. Tempe ainda não entra Rustenburg na Ituta, vou estar até isso, mas não está privado. Rustenburg está privado. Baixebat também está privado. Baixebat ali eu sou. Uma parte Baixebat está queda, onde está a situar? Baixebat está queda para arriba de. Logo um tempo, o Itata também estava a chamar. Cabaret e andava da base al parte per arriva andava da vecchia na reforti reforti però però e basso batte te a parabira despe tempo aftaiban na Atlanta e fabbrica di limonada Pepsi Cola no asguardo io so te devo da sul salone tempo lì. A ver, baixo bate e tá. É tempo também, tá? Um lugar privado, né? É, estava de salão americano. Estava um bom lugar situado. Só que já tem. Tennis belt, basketball, voleibol, skate, que eu vejo aí. Era de um opariva. Não sabe nem qual era de skidman. Pero era de dois sambat. Não sabe de onde. Banho moeco, banho homem. Tá a parte não dava da lana? É, a parte. Que bem, quando tá aí, muito moeco, muito homem da lana. É, bagu moeco. Tava mais flat, com mais santo dentro. É bagu homem. Tá mais rundo. Antes era a criança montando na alemã. Pero da água salo não está usando tempo. É. É quase da onde é. Pai, eu não gostava assim. E com? Por sobra. Eu ia ali, zambat, um ia uma chapéu. Ou vou dar um zambat, vou necessitar um velho bat, o vovô. Pois é água de zambat aí. E ninguém é outro bate. Lá be bate, deixa bate, pompa o beca dentro. Então, quero manter com isso. Que me calem, não vou dizer como você. Mas quero manter para aqui. Passou. Botei agora aqui. Por sorte, sistema de tabaco, põe mosaico, tá rubber, kiko, rubber, ferro. É rubber, ferro. Antes, quando usava o rubber, ferro. Mas se eu não na rep, não sei, assim, é baque baixinho, é tempo de eu tirar o fogo. Pompa o novo. Então, vou ter que fazer quente cósmico, blue lamp, quente completo, para pôr o ferro e back. Agora, se você fazer um baque, onde é RZK. Eu faço com isso aqui. Um dos outros já. Tudo se levou. Passou, põe tempo aí na ref, tá água salva. A vez da mão está usando tá para permitir isso aí. Mas depois, na tomei a decisão de fazer água duche. Mas prometo que sei. Me dá corda, é tempo na nossa bisa, quando pipa na nossa quibra, folha, colheva da drenta. Com a coisa está bem tempo? É coisa não. Não dá para dar assim nada. Nada, se ele brocha. Está bom, não está bom na água, vai. Lava, é feito. Já. Se ele brocha. Já. Um efeito está aqui, né? Pipa que está. Pipa, né? Boca. De la mão? Sim. Na hora que começou, na hora que começou, na zamba, eu tinha um posto que eu tinha. Eu tinha uma chupada, mas eu tinha.
pipa anda bai laman. Espera pone slang e osne bai laman. A nossa chupava bem bem. De como? So, é posto da tava da resultado bom? Posto da água muito lindo. E tem bem tenda. Nós ainda temos o conhecimento de quando preparar a água salu, porque é bom. E a água está danha, muito mais livre. Você andava água fresco? Green. E essa coisa, por que é para? Está criando lima, tudo a mesma coisa. Pero Marcela começa a trazer, e não é o rico, é... resultado di curso che vai of curso organizza trena a drive chi che so de después un sigo ne un duna di dos chance ma che da normale da va solo da va un ugo se da sì ora e pom non dai così vai che le beta Mandy, ora pom da e zwan bata para da men ndasere. Sera. De sem padina nada vole bus ko sur. Pa bin pre la baba que se va que torna lima. Completamente. Pero desarrollo sigue anto sempre Marcela Trana. Baki di ref. Junto con quien se necesita también trabajar junto con Marcelo Tempo, ¿no? Bueno, yo trabajo... Recomisamiento. No, tú lo haces. Bueno, ya, pero no nombre ya queda. ¿Quién es así, no? Yo tengo... Por lo menos... Você tem Jul, que está vivendo na escala, na Jaro, mas... Quando anda vai? Está Henneke, o Brugge, a... Berninay. Quando anda mais viu? Pero nos vamos mucho, te digo, ayuda, la paperón, la babaki, mueve aquí, derecha, oiga, derecha jordelan, plank. Pero el tiempo y tanto está usa plank de palo, ¿no? Palo, sí. Está con palo en la comida. O Monique, Monique, ¿dónde está el tiempo? After no, living up, my despair. No, when you got that, for me, when I go in, I run, let's go in, I'm going to go in, it's a temple, a Pan American. And so, it's a thing, it's a land, but land upon a water polo. Anto é um andamento competitivo, sim. De vez em quando, de vez em quando. Aí temos uma ideia. Assento, marino. A de impeço aí dá um tempo. Pero, anto não se vai. E tempo aí tem o clube, não, que está competindo de assento, qual manda tem? Nombre, que é nome, não? Assento com marino, né? Non è male, se vuoi bene, quando roba, non è del lato. Sta gente non locale tiene club, non è? O sta straniero? Olandese. Tu stavo da olandese? Ma se ti compare, un giorno di sve, a un... che è del... Tem outro clube, um par de cursos, um ou dois, assim, né? Pero, mas, onde é que está fazendo? Pero, Marcelo, não toma parte no clube nunca? Não está com o sotaque.
Sitok, e sitok ita kenda tine? Prato Andreas. Ne. Joka on ve aten tempo. Mosen poco treinador. Ei enää kuta voida kantu di sitok me. Pero no mucho cosa de con el club ahí. Pero la Marina de tu estado y sí, sí. Televidente no está conversando con Marcelo Urbina, ambos con un trayectoria muy largo de natación. No se siguen dice aquí. Não está seguindo, Marcelo. É tempo, é como estava da mira, deporte está guardo riba. Deporte estava da um ramo de cosco. Não, estava da guardo dirigi. Mas agora, onde é que eu estava com a gente me barrou, vi. De tempo, né? Na, no coronaya, siete, nueve, na, amanos, un grupo de atleta, na, amanos, México. A ver, basinha, de tanto aí, na México, quando eu vim back, vou ver o que está bem, o Ender, quando vai seguir o grupo para começar com o deporte que eu vou preparar. Tudo bem, eu tenho que atender com o deporte. Mas não está. Um par de tempo aí. Você acaba. Que manda um pariente como deportista for, tu vai beijinha algo ou vai competir? Vai beijinha o que é do deporte. Mas agora não vim back, não tem follow-up. Então, nenhum é um paraqueto, que nem Marcelo não avisou, não tem que seguir com essa guita para, etc. Não, mas é que eu tenho ideia. É coisa da UE governamental, não. Mas agora, lá onde se arma assim, nada, eu aí. Mas agora, eu comentei de Marcelo que se toque, estava a dar um time também com o Marcelo na a competir em G. Contra e outro na UTA. Sim. Que resultado da TAI tem? Eu vi bem. Você tem uma guerra campal. Aqui, o que estava na natação, mano estava na holandês, que foi é para o jogo. Por ver, era o preto, mas se acabou por tantos minutos. O time é suave. Por ver, não era o. Que man tanan tao ta hunga ture wega na i pa pagana pero ta di nyu ene pa protesta para ya son no me dero sa na e bone da bora anda paste anda bonevu aya como me a quer pa ese porne sí rie mane no es tiempo como comisa. Me acuerdo. Un día encuentro de Oloshi. Está. Número uno, número dos, número tres, claro.
Sin buscar derechos de qué cobay. Ay, te la niño, te llega por mí, ese es el dos. ¿Cuándo te entrenador de natación tampoco? Pero de fondo Benny leído su fan, Benny leído, está Benny leído su fan, ¿no? Sí, well. Estaba tal, es sungo estaba tal encargado con entrenamiento de sitok. No. Está ayudando a entrenar de encomisamiento. Pero ahora con adelante el equipo con en la comisaría de yo para la del club. Ah, me ha comenzado a buscar. Y tú caminas un tico. Eso me da. Era que no puedo con el espíritu, él va hablando yo. ¿Cuál es esta? Es una planta. Es su nombre. Enid Brígida. ¿Está me comisa den si toque tembe? No, está en Robben. Ah, den de Robben. Pero el desarrollo sí, que va sobre la ganos visa Monique María Tatei na reframe, estaba atrás. Después me te comandé que la bai Mari Pampung. Na Mari Pampung a surgi un club. Bulado. Ese también después de tiempo, él va a entrenar el también, ¿tiempo no es o no? Sí, sí. El tiempo no es. Está emocionante. Yo sé, está poniendo un tiempo de mundo natal. Te comienza lenta, pero todo emocionante. Es un adelanta natación, una cosa aquí. Un típico speed para tiempo de Edo Woods. Y ya la natación comienza a mover. Ese es un bus muy grande en la natación de Corso. Pero ese está botado de club Bulado. De otro un team, no está de ningún. No hay nada más de mes un range ahí con él. Tengo ahí. Único lado que con nosotros tiene de fin. Fue en la edad. Vuelvo a ver fuego con él y salgo con él que no venga. No está de un tiempo, no está by Virgin Island. Don't bring him again. I mean, no te sea hombre. Pero estaba dando un atleta ejemplar también, ¿no? Pero, ¿qué cosa hago? Esto tiene buena estatura. Mas mire, ahora me conoce, mas mire, que está un gene de buena estatura, pero son mangas, nada más grandes. Sí, está mango bien grosa. Anda ayuda, es motor. Pero ahora Marcelo Mesa sigue desarrollando en el mundo del andamento, ando con. O sea, es cuento como un chapéu, ¿no? Monique, su temporada de Switcher. Le digo, antes pone un curso aquí, ¿no? Vamos a buscar un bailar de curso ahí. Pues hombre, coge cursos ahí. Más este papel, U.S. Monstin, como se conoce, también es muy bien. Vamos a bailar.
Onze slaag. We hebben weer een systeem die ik zou. Assistent. Bacate di governo. Assistent. Siamo lo vedo. Ando per me con assistente non lo vedo. Non so mai swim on the razor. Papà è su una riva, andò, è su una riva un sigi, papà è su una bau, andò, papà è su una bau. Quando è su una riva un sigi, papà è la cava. Assì non era. E cosa è stato? C'è buon organizzamento? Allora, tempo di promedia con il nostro paese di Corriano. Ora va in, ora va in esame. E parte di quella visa. Come da? Cosa dai? Il dottor Engels sa cosa dai, ma si dava l'angi. La cosa si è andato, cosa dai? L'asno olandese. Andò mi pammi di buon, mi trovo da l'ordine mi buco in anni di romano. Allora, come da? Andò. Voy a visitar tal cosa. ¿Qué coma? Tal que. Dúnos. Palabra. Na latín. Pues abre vos en cráneo. O visita un nombre. Puso. Este. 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 Catch for the Javisa, half of you. And I go on, go on, as he can't shoot for the same. Pero toh, Marcelo, queda lucha, queda lucha, te vai logra llega, ta domina cierto área na di natación, ho più bon. Perché? Non so di buono. Den ayanan e do kanan unji e gai unji mayor nan di sitok e da di un buki di consulman di natasyon ando so komisa a tal consulman su address American Swimming Association. Per sé mi da mire planè e polo short e na c'è non so come sa heba asne che vai asne che vuol sia asne che vuol sia asne va come sa sia il movimento di natazione o ti hope cause o você sim é como você está aplicando na bolada do ando porba o essa sim é na para qualquer sim é para espero é coisa melhor como não sei se não. Pero Mari para cu durante cu Marcelo estava na SDK tá fez começamento de SDK Marcelo vai não. Aí não, Marcelo tá tem equipo não também que pode ajudar. Depois eu te enviar, você sabe, você tinha conhecimento, mas você tem equipo para ajudar você 366. Como é que você está na SDK? Tá tem cosco para usar? Já vou dar. Já vou dar trago. É presidente do clube. Então, não estava. É ajudar. Ando busca certo
material o otra cosa. ¿Con algo en la meta atrás o con el coito, pai? Pues, la pina. Trabajo mes, no se da cobra nada. Rápido, son más pagados. Tren es mucha. Ese tanto sean los mismos miembros de América, ese tanto sean como tal película de tanto show. Ay, no es el cielo, no. Pero bueno, no es un nueve. Así, pues, la temperatura es real y firme. ¿Es tiempo que tengo en el vídeo de real y firme en cinta? No, no tengo nada, bueno. A ver, mira qué. Donde menos, algo me está espantando. O sea, no está hablando. Uno, que es algo que me chocó. Después, busca que hace tiempo, chup. Jepa. Este me comenzó a comenzar que machine de pull. Pull. ¿Qué que entra en machine? Eso es un hombre. Estamos ahí, tengo 35 años. Pero tiene más cosas que me da para que usar mesa atrás, también era banco, para el tren, cosas arriba de allí, guardando cosas en renta. ¿Por qué? Tal cual, usan dos, otro usan tres. No se tiene. Tengo mayor, no se tiene. Uno, dos, Ventura, Abo, Cucumene más. Está gustando la papi con el. Las Kiko. Ay, pichón, Lásio. Ventura ahí. Así me gusta pili. A vos trae. Voy a ayudar. Trae. Como así, como nos atrae. O sea, voy a ir a ver la plata. Usa. El andro usa. Un séptimo de su peso completo. Entonces, cuando. Tanto libre, no hay que pull ahí. El boca de arriba, manda pull. Ando, es por eso que está aquí dentro, porque tenía máquina cuidada. Ahora yo traigo ahí. Pero el tiempo ahí está, tiene una buena combinación de entrenador con el mayor también. Sí. Pasó tanta tuta, mira, es ventaja que está teniendo. Pero qué tal, es cosa de plato, ahora que va a tener bien gem, el tiempo va a quedar en buque, va a comenzar a pensar contra traer. No, es más chico, no sé, atrás, son bandos bien con él, es cosa de infierno. Si vos no sé, además de volver a machinar, es la que iba a ver nada, 20 fotos. Cosna vira mucho más moderno, entonces mira que el resultado también vira mejor según a mí. ¿O no? No. Según Marcelo, ¿no? Eso era todo costado. Es gente nada, ¿no? Que quiere de el maestro de la lectura de Portland, Tomás Chatique.
con viene siendo? O sea, mané, a mí, me que me dice que blendings, me dice que de en el andamiento, en ese negrillo. El hombre, swimming faster, even faster, con él. Con nada sin abo, el andamiento, tendencia, chiquito, eso, que me hace nada más bomba. Un día cuando ganaba, él avisaba con fatal, digamos, fatal slag, con sentar bomba, bomba sin bomba, tal en esa altura, o slag tal en esa altura. Bomba sin bomba, hey, bomba sin bomba. O bien, ah, ay, no, hay mucho speed en que. Mira que. Si vos tenés 1,60 m, ¿no? Para mí, vos tenés cuánto físico vos querés, pero. Conta de 1,20 m, no sé. 2,20 m, por la que no. Entero, un hombre me da que porta, ¿no? Estaba de ni mitad, ¿no? Porque vos leía. Está buena, ¿no? Están dos remos formales, hombre, ¿sí? Pero Marcelo estaba da para hopi riba o pone hopi presión riba técnica. Te sei ta conta? Sí. Maglicho também ensinava o ende mesmo por dobla mesmo movimento de dobla com pisca. Com curva. Bueno, yo tengo un amigo de la América. Mi coneta quiere con Blender, Dolphin, Blender. A qué poco gano, está saliendo la de cosas y espanta tu rene. Si vos miras con rápido cosas, está pasando en agua, ¿no? Pero. E rende você bom. Olha que ele ganhava, ele se queda no meu colo. Agora, se o Wendy chega a ser coisa, ele quer mais a velocidade de coisa. Mas, a minha tem um bom lado. Um bom lado. Pero den esa que den el mundo de natación internacionalmente ta cual andador Marcelo ta admira hopi den el mundo de la internacional a mí da un hombre da comido para admirar todo el tiempo tanto. Esta tiene un movimiento de asignado con la glitch de ahora, un slavo. ¿Qué me llama? Es un hombre. Acá es español con la Anderrug. Esta me ha visto dos. Esta es aquí, esta me ha visto aquí joven, tipo banda, o marchadura que hay, ¿no? La Anderrug. ¿De dónde está, verdad? Español. Anto, el otro. Te cae, me voy a ver, ¿verdad? Cubano, y está hasta puertorriqueño. Está en el blender, ¿eh? Es cosa, ¿no? En el tiempo, es muy macha, bonita. Pero, ¿cómo está así? 13, un técnica sin ahí. No mucho aquí, entonces es tiki aparato no lo tiene. Pues hago un costado. Si es mucho, mueve bailando. ¿Qué me enseña así? Mueve bailando. Un music. Que tem um movimento adentro.
Mene mi tako ustavio bi zvarba da glik kako je zunidilo ni. Nenda, ne ponijenio. Pero, onda to ne da svega ni. Zobra, e kosi da mas, buskam modo di inofa movision. Pone che mucho, no? E to mi se kao un'ora e mei, dos ore, no? Prepara una hora, mei, dos ore, pa, e mucho passa con tempo. Ta tem momento nan kun kos preta passa de temporada ku Marcelo da trai nan? Ku Marcelo da corda, conseguit un kos preto. Kika sina? Kos preto, no? Não tem nada. Deus é senso universo. Tempo nada, eu comecei a sentir que esse catalec. Nós dois tocamos aqui. Não é muito homem de. De ver plaats en je net er even te gaan kwak a ver die repente no mire de punto ahí ande epipa bula mira que nos dos na carrera corre bula ne baga ne baga de tica om bula ne landa baga con un jack call no hay Hingga dia buraku, kau dal batik mukul bayau. Kamu, ayo orang salnu lagi. Bos sekedar hari suam. Aku ni bagi dah boleh ni tar. Televidente, asin lagi nosa ora apa sa? Eh, conversation dah asin interesante dame ku Marcelo Urbina. Se é tá na agrado de nós nosso televidente, né, da nosso maior a premiação. Mas já danke e te outro ocasião.